Se você tá querendo dar um up na sua testosterona de forma natural, então você precisa conhecer o Teston da Unique Pharma. E usando o cupom clássico você ganha descontos exclusivos e o link está aqui na descrição. Rafael Ribeiro, bom dia. Para o Booking eu posso fazer refeições livres se bater as metas de caloria e proteína? Deixa eu pensar para te responder, Rafael. É assim, refeição livre, você pode ter uma refeição livre em relação à quantidade, você pode ter uma refeição livre em relação à qualidade dessa refeição. Então, por exemplo, refeição livre que o pessoal fala que tenta fazer no Booking é: come pizza e tome um whey protein, né? Porque aí o whey protein ele entrega a proteína, mas o. O whey protein entrega a proteína e a pizza entrega a caloria, né? Só que infelizmente, Rafael, primeiro que é muito difícil você bater caloria, você não estourar a meta de caloria quando você está fazendo uma refeição livre, né? A gente tem que lembrar que existe uma coisa chamada densidade calórica, né? Que é o quanto de caloria você tem, quanto de caloria você tem por quantidade fixa da tua alimentação, né? Da tua refeição ali. E eu acho que a tua pergunta ela também tá em relação assim, é diferente se eu comer 150 quilocalorias num bombom, 150 quilocalorias num pão com manteiga ou 150 quilocalorias num mingau de aveia com whey, né? É extremamente diferente, né? É extremamente diferente porque você tem a densidade calórica, você tem a velocidade de absorção, que eles também fazem diferença do que a forma do teu corpo metabolizar isso, né? Eu não te aconselho instituir refeições livres como rotina, Rafael. Mas o que que eu acho que você tem que fazer? Se você tem alimentos, se você sente falta, por exemplo, sinto falta de comer chocolate. Cara, depois do almoço ou na refeição depois do treino, coloca um quadradinho de chocolate. Não vai colocar uma barra de chocolate, né? Mas coloca um quadradinho ali para você não criar uma sensação de escassez. Porque tem uma das coisas que mais dá vontade de você comer, não é nem o como é que fala? Não é nem o alimento em si, né? Mas é a sensação de escassez sobre aquilo, né? Só, você não pode comer isso, cara. O cara começa a comer. E por que que eu te falo isso? Porque muito paciente meu que de obesidade, ele nunca comeu fruta, não gosta de fruta, ele odeia fruta. E aí, quando tá elaborada a alimentação para ele, né? Aí ele fala assim: ah, mas eu vou assistir um filme, será que eu não posso comer nada? Nossa, você vai assistir o filme, você não vai comer. Não posso comer uma fruta, né? Na sensação de escassez, ele quer partir para alguma coisa, né? Isso é uma das coisas que são mais difíceis de você controlar. Como é que você se sente bem-estar numa condição de escassez, né? Então, não se coloque nisso, né? Não coloque isso pra você. E não transforme o exagero numa rotina, tá? Esse final de semana eu gravei um vídeo pro YouTube, pro WeBurn, muito legal. Eu, Bruno Skornick, Rafael Tanque, Fernando Sardinha e o Carlinhos da Bodymetrics. E o que que a gente fez? A gente avaliou primeiro o tecido muscular deles e avaliou a taxa metabólica basal com calorímetro. E eu mostro as diferentes taxas metabólicas basais, né? Pra mostrar que existem situações diferentes da pessoa na mesma situação. Tanto Sardinha quanto o Bruno quanto o Rafael, eles estão em fase de pré-contest já, né? Mas qual deles está numa situação mais confortável, né? Não vou te contar qual deles, você vai ter que ver lá no WeBurn. Mas é uma análise muito legal porque ela mostra
O que é a necessidade de você consumir caloria para você manter o que é a sua, entre aspas, fornalha metabólica funcionando. E isso é uma coisa muito legal porque muitas vezes o pessoal confunde a preparação do pré-contest com uma restrição calórica absurda e depois não sabe por que que o físico não apareceu. Então, o que que eu mostrei lá? Que existe um equilíbrio entre caloria consumida e físico apresentado e que existem formas de você retirar essa caloria sem que você se prejudique demais em relação ao que é a tua forma física geral, né? O quanto o seu músculo ele consegue ficar cheio numa situação de baixa caloria. Porque, pessoal, tirou caloria, o músculo vai embora, né? Você vai ficar com ele flácido, infelizmente.